Bem, nós vamos retomar então nossos trabalhos e queremos aqui, importante, como a nosso trabalho ele é extremamente imparcial e extremamente focado na verdade, focado na busca de total clareza do que ocorreu e também como estamos sendo acompanhados pelas redes sociais, também pela TV Câmara, cabe esclarecer algumas questões. A reunião, a CPI, ela é uma reunião pública, todos podem estar aqui acompanhando, assim como acompanham pela televisão, acompanham pelas redes sociais, também pode ser assistido de forma presencial. Então, para evitar qualquer tipo de questionamentos, nós temos aqui, né, já tivemos aqui na condição de depoente o chefe de gabinete da Secretaria de Infraestrutura, o Everton Leite. Hoje ele está aqui na condição de observador. A permanência do senhor Everton Leite, que está acompanhando os testemunhas, ele está na condição de observador e tem a legitimidade de estar aqui acompanhando. Né? Por isso que nós queremos esclarecer e a própria condução dos testemunhas, ele tem colaborado nisso, mas nós entendemos e acreditamos que isso não afete na liberdade de que cada um dos funcionários possa trazer aqui a sua versão e a verdade dos fatos. Então, nesse sentido que nós estamos tornando isso claro. Bem, em conformidade com a deliberação do cronograma de oitivas, aprovado em reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito, CPI, que investiga possíveis irregularidades na utilização de máquinas e servidores públicos em propriedade particular, na data de 24 de fevereiro, conforme denúncia feita pelo vereador Mário Mortari, o ouvido deste momento foi devidamente intimado, conforme disciplina o regimento interno desta casa e a lei orgânica do município. Eu, enquanto presidente, chamo para que traga aqui a sua colaboração, a sua contribuição com o seu depoimento, o senhor Croaci Toneto do Amaral. Por gentileza, senhor Croaci. Isso, fica à vontade. Então, nosso bom dia, senhor Croaci. Bom dia. E em nome do Poder Legislativo, que essa comissão aqui, formada pelo vereador João Caos, vice-presidente, o vereador Jorgão, relator, e este vereador como presidente, nós estamos aqui representando todo o Poder Legislativo. Né? E o Poder Legislativo, como um órgão que acompanha, representa a população na busca de fiscalizar todos os atos do Executivo e também trazer à tona a clareza dos fatos, tirar todas as dúvidas com relação aos fatos determinados e também que o relatório final possa apontar com clareza se houve ou não qualquer tipo de ilegalidade. Ilegalidade que possa ter ocorrido, e nós afirmamos aqui, com muita clareza, não por parte dos funcionários, porque os funcionários eles são cumpridores de ordens. Quem determina ou determina os serviços são aqueles que fazem a gestão da secretaria, são os coordenadores de equipe, e se porventura alguma ordem de serviço ela foi dada que estejam fora dos critérios legais,
não são os funcionários que têm que ter esta definição, se é ou se não é. É quem ordena o serviço é quem responde por isso, com certeza. Então, aqui, os funcionários, os quais nós temos um grande respeito, e também para preservar, inclusive, os funcionários, que esta CPI está sendo conduzida e de forma muito imparcial. E os funcionários são os verdadeiros servidores do município. Esses são concursados, esses estão lá trabalhando, uns há muito tempo, outros há pouco tempo, mas esses permanecerão até o final de suas carreiras, se assim o desejarem, diferente dos gestores. Os gestores, eles vão se alternando conforme vão trocando os governos, e então nós temos um grande respeito e valorização pelos funcionários. Claro que não diminuindo também a importância de todos os gestores, que são extremamente importantes, né, mas são transitórios. Então, seu Croaci, queremos que o senhor fique bem à vontade aqui, e a gente vai fazer algumas perguntas, e que o senhor possa nos responder com objetividade, com clareza, dentro daquilo que a sua consciência determina. E eu farei um roteiro de perguntas, o vereador Jorjão também poderá fazer, se assim achar necessário, o vereador João Caos. Então, seu Croaci, inicialmente, não é o nosso bom dia para o senhor. Bom dia. E para que a gente possa, como o rito aqui da CPI, a gente quer pedir ao senhor que nos forneça o seu nome completo, a sua idade e o seu endereço completo, por gentileza. Croaci Toneto do Amaral. Se o senhor puder falar um pouquinho mais perto do microfone, que fica. Croaci Toneto do Amaral. Idade 58 anos, morador no distrito Passo do Verde, BR-392, quilômetro 264. Tá bom. O senhor fica, então, advertido na forma da legislação vigente que todas as informações que aqui serão prestadas são verdadeiras sob pena de sanções cabíveis. A sua intimação para o depoimento nessa CPI ocorreu por intermédio do ofício número 1640, de 2018, e já, de imediato, passo na condição de presidente a apresentação de algumas perguntas que formularei na sequência, e depois os colegas também poderão complementar se assim achar necessário. Estamos essa CPI é pública, aberta a todo aquele cidadão que queira participar, assistir. Também ela é transmitida pelas redes sociais e também reproduzida pela TV Câmara. Seu Croaci, para iniciar, eu quero lhe fazer a seguinte pergunta. Em algum momento, algum coordenador ou algum superior da gestão, o gestor, em algum momento alguém lhe orientou no sentido do seu depoimento aqui, das suas respostas para esta comissão? Não. E qual é a sua função na secretaria, seu Croaci? Motorista de caminhão. Motorista de caminhão. Há quanto tempo o senhor já trabalha na prefeitura? Em junho faz 20 anos. 20 anos. E desde o início como motorista ou iniciou numa outra função e depois passou para motorista? Não, somente motorista. Somente motorista. Tá bem. O senhor estava presente naquela prestação de serviço do dia 24 de fevereiro, lá na estrada Antônio Ovidio Severo? Sim. E qual é a máquina que o senhor... Qual era o senhor é motorista de caminhão. Qual era o caminhão que o senhor estava operando naquele dia? Era um Volkswagen 24-250. E quando é que o senhor tomou conhecimento da ordem de serviço para esta ação lá no, na,
nesta estrada, e se ela se deu... O dia que lhe falaram, olha, tem trabalho extraordinário para fazer no sábado, quando é que lhe comunicaram disso? Foi no dia anterior, se eu queria trabalhar no sábado. Na sexta-feira, porque não há convocação, e sim é consulta para saber quem é que está disposto a trabalhar no sábado, é isso? Sim. Tá, e de que forma, então, o senhor tomou conhecimento na sexta-feira, teve alguma ordem de serviço por escrito ou foi comunicação verbal? Comunicação verbal. E quem é que lhe disse que o senhor teria que trabalhar no sábado? Foi o superior adjunto. O adjunto, o seu Eduardo Crisóstomo? Sim. O senhor Eduardo Crisóstomo, que é o adjunto, né? Ele lhe falou, então, ele lhe consultou se o senhor estava disposto a trabalhar no sábado. É isto? Sim. Aí o senhor se disponibilizou para trabalhar. Sim. No dia anterior, dia 23, o senhor não esteve trabalhando naquela região, lá naquela estrada? Não, eu estava no distrito de Santa Flora. Santa Flora, tá. E o senhor efetuou o abastecimento do seu caminhão que utilizou para esse trabalho no sábado? Não. O senhor não abasteceu? Não, não precisou? Eu já tinha combustível. Certo. Aquele combustível que já foi falado aqui, que foi doado pelo proprietário daquela área lá onde foi depositado as pedras, ele teria doado um valor em combustível, mas o seu caminhão não abasteceu com esse valor. Não. Eu nem tomei conhecimento se havia combustível outro. Tá. Porque foi no final do dia que me convidaram, se eu queria. Certo. E o controle de abastecimento dos caminhões, ele se dá de que forma, seu Croacê? O abastecimento é pelo cartão FIT. Cartão FIT, isso. É. Tá bem. E qual foi o serviço que o senhor realizou no sábado lá? Eu busquei carga da pedreira, lá da Água Negra, Estrada da Campina, e depositar na entrada da porteira, para depois ser transportada para Antônio Severo. Tá. O senhor, quantas cargas o senhor transportou? Foi uma carga. Uma carga. O senhor não foi um dos primeiros. Já tinham outras cargas depositadas quando o senhor chegou lá? Não, quando eu cheguei ainda não tinha descarregado nenhuma. Não tinha nenhuma? Não, daí eu parei, não lembro se foi segundo ou terceiro. E desembarquei do caminhão para ver o que estava acontecendo. Uhum. Quando eu cheguei, daí estava o vereador Mortari na frente. Daí, o primeiro descarregou, o segundo, eu descarreguei. Uhum. O senhor descarregou seu caminhão? Eu descarreguei. O senhor descarregou ali onde estão, o senhor foi naquele local ali? Sim, se ali é o acesso de uma porteira que tem logo na entrada da... O senhor se deslocou um trecho dentro daquela e depositou na sequência onde já os outros caminhões estavam descarregando. Sim. Ali na... E teve alguma orientação no sentido de... Aquele lá, eu acho que é eu que estou basculando. Ou é a segunda, aquele lá é o primeiro, não sei. Não, acho porque que... Porque o Marião Mortari filmou depois que fomos descarregar, ele já estava lá. Ah, tá bem. Que quando eu cheguei, eu fui ver o que estava acontecendo, porque sim, parou. Uhum. E aí, então, ali eu acho que é o seu caminhão, né, que está ali, porque o Marion já tinha pedras ali, e alguém lhe disse aonde colocar as pedras? Quando o senhor chegou lá, alguém disse, olha, deposita mais para cá, mais para lá, teve alguma orientação assim ou não? Não. O senhor foi... Eu simplesmente cheguei lá, dei de ré, basculhei... O senhor foi pelo que os outros já estavam fazendo? Sim. Tá. Então, quando o vereador Marion Mortari ele esteve lá, o senhor estava lá com o seu caminhão naquele momento? Sim, não tinha nem descarregado. Ah, mas aí o senhor descarregou lá. Descarreguei, né? Isso. Falaram que era para parar, daí, mas para por quê? Vão continuar o nosso serviço. Uhum.
E naquele momento ali, a gente sabe que houve um telefonema do operador da patrola, né, o Tarcísio, ele já nos disse isso aqui, que ele se preocupou com aquela situação, ligou para o seu Carlos Calage, e o Carlos Calage, que é o coordenador das equipes, não estava lá, mas é o coordenador, teria dito que era para recolher os caminhões, as máquinas, e os funcionários retornar para o pátio. O senhor recebeu essa orientação também? Sim. E foi, quem é que deu essa orientação lá foi o Tarcísio, na hora ali, porque ele que falou com o Carlos Calage? Não, me ligaram da secretaria para mim. Ah, ligaram para o senhor da secretaria? Sim. Tá, e quem é que ligou? Eu já estava virando de volta para ir para a Pedreira de novo buscar certo. Outra carga. Uhum. E quem é que ligou para o senhor da secretaria? Foi o atendente de lá que fica lá com nós, que lá as ordens de serviço e atende o telefone lá. Ah, tá. O senhor sabe o nome dele? Saulo. O Saulo, que ele ligou para o senhor e disse: não precisa voltar na Pedreira, vem para o pátio. Sim. E aí o senhor descarregou só aquela carga ali e voltou para o pátio. Sim. E quando ele lhe disse que era para o senhor retornar para o pátio, ele não disse por quê? Não. Não disse, só disse que era... Não. Tá. Então, o senhor, observando aquelas fotos ali, o senhor reconhece, então, que aquele local ali foi onde foi depositada a carga, a única carga de pedra que o senhor levou. O senhor colocou ali, na hora, inclusive, que o vereador Moreira Mortari estava lá, e, posteriormente a isso, após um telefonema que o senhor recebeu, o senhor voltou para o pátio. Sim. E aí, o senhor foi... Aí, naquele dia, não teve mais trabalho. Aí, o senhor foi descansar depois da... Não, eu fiquei no pátio ainda. Limpei o caminhão, estacionei na garagem. Mas não teve mais, naquele dia, não teve mais serviço de transporte de pedra. Não teve tarefa nenhuma. Certo. Esse transporte de pedras, o senhor retirou lá da pedreira Ferrari, lá na Água Negra, né? Sim. E... Não, nenhum tipo de vale ou de nota, isso só foi dado a ordem, o senhor carregou lá, não tinha nenhum documento tipo nota fiscal, alguma coisa das pedras, o senhor não tinha, né? Não. Eu estava no meu serviço rotineiro, isso daí, que me dão a ordem do serviço e executar somente. Claro, exatamente. Ali, quando o senhor já é uma pessoa experiente e há bastante tempo trabalhando, e uma pessoa que a gente, por tudo que a gente sabe, a sua grande responsabilidade, a seriedade que o senhor tem, isso é inquestionável. Ali, quando o senhor foi descarregado, foi levar o seu caminhão, o senhor sabia que se tratava de uma área particular ali, onde as pedras estavam sendo colocadas? Não, de quem é a área eu não sei, só sei que era para mim dar de ré ali, descarregar e buscar outra. Que o material seria depois transferido ali para Antônio Severo, a rua ali. Que era para o senhor colocar ali naquele trecho. Sim, eu fiquei como eram os primeiros, depositaria ali. Para não dar acúmulo na estrada. Tá. E a extensão que o senhor andou ali para descarregar o seu caminhão, o senhor tem ideia de quantos metros de distância da onde tiraram aqueles dois moirões e aqueles fios de arame para abrir ali, que não era uma porteira, era uma cerca, que tiraram aquela cerca? O senhor tem ideia de... A distância que o senhor andou de ré ali para chegar até onde descarregou a carga? Acho que dava uns 40, 50 metros, acho. Dava 50 metros, acho que sim. Porque tinha outros depois de mim, então tinha que deixar... Certo.
O senhor já realizou ou presenciou a realização de preparação de serviço assim, em áreas particulares para depósito de pedras que supostamente deveriam ser colocadas nas estradas em algum outro local assim? O senhor já acompanhou ou presenciou serviço assim, tipo esse, de carregar pedras e depositar preparar uma área para deixar as pedras lá? Em alguma área particular, o senhor, durante esse tempo, o senhor já presenciou alguma vez? Olha, já houve de depositar lá no Verde, no caso, de largar numa área que até em parceria, uhum. O proprietário com o carregador dele, carregar nós de volta, uhum. Para pôr na estrada. Certo, lá no Pasto Verde. Isso já houve, foi feito isso. Ele mesmo, com a máquina dele, ele carregou as pedras depois? Sim. E essa área já estava, é uma área que já estava adequada ou as máquinas da prefeitura fizeram esta preparação dessa área para colocar as pedras? Não. Foi já do tinha. Lado dos depósitos de areia deles mesmo. Ah, certo. O senhor trabalhou lá ali, então, o senhor não, antes, né, antes ali, o senhor não chegou a levar nenhuma carga de pedras para lá, para aquela região, antes do dia 24, foi no dia 24 que o senhor... Não, porque nós estávamos numa tarefa de Santa Flora, e eu costumo mais ir para os distritos. Certo. E o senhor ali depois do... Nos próximos dias ali, nos dias que sucederam ali, isso foi no sábado, e nos próximos dias, o senhor chegou a transportar mais pedras para lá ou usou o caminhão para aquela rua ali, Antônio Ovidio Severo, na segunda-feira? Não. Na não segunda foi chamado, eu voltei, na segunda lubrifiquei o caminhão e retornei para Santa Flora. Buscando lá da pedreira, na terra dos Mazari lá. Para a estrada principal lá. Uhum. Bem, o senhor já me respondeu aqui uma pergunta que eu tinha que lhe fazer, que é quantos metros o senhor adentrou na propriedade, nesta propriedade particular, então o senhor disse que foi em torno de uns 50 metros. Eu não tenho exato. Sim, não tem noção exata, né? Lhe falaram qual era a previsão de tempo para a realização de serviço? Na sexta-feira, quando lhe convidaram para trabalhar, chegaram a dizer, olha, é um trabalho extra que vão fazer lá, um trabalho para quantos dias, é só para sábado, chegaram a comentar com o senhor nesse sentido? Assim, o tempo de trabalho naquele local lá? Não, eu acho que na previsão era de terminar no dia a estrada Antônio Severo ali. Uhum. A previsão era naquele dia concluir todo o serviço? Sim. Certo. Nos últimos 12 meses, nessa média, assim, nos últimos tempos, o senhor efetuou ou presenciou transporte de pedras para outras áreas do interior? Se eu vou lembrar. Em quantos tempos para trás? Não, assim, o senhor presenciou, o senhor fez transporte de pedras para o interior. Bom, o senhor estava me dizendo que em Santa Flora o senhor já estava fazendo, né? Sim. E em outras comunidades assim, do interior, o senhor acompanhou, transportou? Para melhorias de estrada do interior? Aonde tem uma frente de trabalho, no Arroio do Sol, Epains, Arroio Grande, que foi uma das últimas também. Nessas operações, assim, além dessa questão que o senhor falou do Pasto Verde, que é mas em alguma região dessas foi necessário a realização de abertura de algum acesso de propriedade particular assim, para colocar, depositar pedras para depois botar na estrada, além dessa do Pasto Verde, digamos, tem alguma estrada que teve que ser aberta assim, para preparar para depósito de pedra? Não. Preparação de terreno nunca houve. Tá. E geralmente, seu Croaci, como são efetuadas a colocação das pedras nas demais estradas do interior? Elas são no leito da rua
ou antes coloca numa propriedade para depois levar para o leito da rua. Sim, costumeiramente, o senhor que está sempre transportando pedra e tal, o senhor, de costume, geralmente o senhor descarrega no leito da rua ou sempre coloca em um outro local para depois ser levado para a estrada? Não muito tempo teve uma ocasião que para uma limpeza deu... que era urgência da Sultepa, lá no Cerro do São José, para facilitar e não render mais, nós depositamos na frente de onde tem aqueles silos, que hoje é da Cotrijuque, se não me engano. Ali no Alto das Palmeiras. Isso, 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 no Alto das Palmeiras. E depois dali, transportamos lá para a Estrada dos Banhados. Ah, sim. Mas daí nada foi preparado o terreno. Sim, nada foi. Já tinha o terreno pronto, só fizeram o depósito. E nas estradas, geralmente, já tem máquina trabalhando junto. Quando é estrada que tem acesso, que não vá impedir o trânsito, você larga numa beirada para não perder tempo de serviço. Sim, sim, sim. Bom, o trabalho, esse trabalho que vocês foram chamados para fazer no sábado, certamente foi com pagamento de hora extra por parte da prefeitura? Sim. Não tem, vocês não têm compensação por folga e nem outro tipo de gratificação, é hora extra, né? Não, não, não. Eu não trabalho por troca de dia e nem de hora extra. Tá bem. Seu Croci, de minha parte, muito obrigado. Vereador Jorjão, vereador João Caos. Tem que cuidar agora, porque tem dois João, é João Caos e João Chaves. Daí eu fico pensando qual é o sobrenome dos João. Já teve até quatro João. Senhor Croci, agradecemos na condição de relator dessa comissão a sua vinda aqui, a sua convocação aqui, sabedor. Foi colocado pelo nosso presidente, nós estar apurando os fatos com total imparcialidade, porque nós somos servidores do povo, ou seja, do município de Santa Maria. Várias perguntas eu teria, mas aí ela fica repetitiva, seu coração, porque o vereador que me antecedeu, ele já fez tantas as perguntas. Né? Sim, senhor. E temos mais alguns, dois funcionários mais para ser ouvido na sua oitiva. Mas é algumas perguntas que eu acho que pairam, talvez, uma colocação sua ou uma resposta a nós, que é quanto... O senhor não acha... O senhor já respondeu essa aqui que ele fazia a pergunta, né? Se era de costume preparar a área. O senhor respondeu que não, né? Que nunca foi feito ao longo desses 20 anos preparar uma área para colocar, depositar as pedras. Foi isso? Não. Nunca. Nunca, né? Nunca. Isso? Nunca, né? Foi a primeira vez que se preparou uma área particular para fazer um depósito de pedra, que do seu conhecimento. Eu não sei se foi preparado o terra ou não, só sei que era para me chegar ali, me descarregar ali, que depois ela ia... Pelas informações que nós tivemos de outros depoentes, sim, ela foi laminada para preparar o terreno, né, para fazer o depósito. O senhor não acha um tanto quanto estranho esse tipo de material, já que foi doado pelo proprietário, para colocar na rua citada, que dá acesso à sua propriedade, ser demasiadamente grande, grande demais. Tanto é, a gente teve, saímos a campo na rua referida, e pedras enormes obstruindo as laterais das valas. O senhor não acha demasiadamente grande? O senhor, o conhecimento que o senhor tem ao longo dos anos, aquele tipo de material? Eu não entendi. Aquele tipo de material que foi depositado na área particular, para depois ser posto na estrada... O senhor não acha um material muito grande, grande demais? Não, é o material que nós temos lá da pedreira. E tinha um rolo compactador, que aquilo ia... É aquele tipo de material que você usa numa via que foi continuada na segunda-feira, depois para concluir o trabalho. Aquele tipo de material, pelas cargas que foram ofertadas, ou ser doada, né, e não foram usadas todas, na estrada, se referido, o material grande demais, obstruindo, foi presenciado, documentado com fotos. É esse tipo de material seria apropriado para ser usado naquela estrada? Mas eu não vejo o porquê de não ser usado, porque é o material que sai da pedreira.
Era uma e se foi doado, se foi comprado, isso aí eu não sei de nada. Eu só estava para fazer o meu serviço. Sim. Vou fazer uma pergunta para o senhor, é o seguinte. O senhor colocou que foi o segundo motorista a descarregar na referida área, o terceiro? Sim, não tenho certeza, foi o segundo ou o terceiro, mas acho que foi o segundo ou o terceiro, não tenho certeza, mas tudo bem. E sabendo-se que aquele material seria utilizado numa via municipal, na sequência seria um depósito, aquela é a forma, a metodologia a ser empregada e distribuir as pedras daquela forma, espaçadamente, ao longo da estrada, aquela é a forma correta ou seria mais compactado para depois carregar? Ela foi meio que esparramada, né? Colocada ao longo da estrada. Aquela é a forma que se coloca o material para depois ser recolhido? Mas ali, no caso, o terreno estava mole. Tinha aí, mas não descendo o caminhão, quando bascula, se dá uma puxada para que desça o material. E como já ia ser recolhido, para retrocarregar fica até mais prático. Bem. Na segunda-feira, o senhor não retornou, né? O senhor colocou que seria outra pergunta, foi a Santa Flora, né? Sim, eu retornei para onde eu estava, na equipe de distrito. E o senhor, ao longo da sua trajetória como servidor público, municipal, ao longo desses 20 anos, o senhor lembra de algum outro tipo de parceria feita em áreas com proprietários? Olha, não tem, não. Olha, eu teria muitas perguntas, mas vai ficar repetitivo, porque ela se encaixa no contexto que o vereador Valdir colocou, mas eu, de minha parte, estou contente, porque estou acompanhando o depoimento e as perguntas da mesa como todo. Eu lhe agradeço a sua vinda a esse Poder Legislativo. Sim, senhor. Senhor Assi, quero lhe cumprimentar e até pela sua calma e tranquilidade de responder essa comissão. Eu queria perguntar para o senhor, como o senhor chegou lá, o senhor disse que tinha um movimento ali e o serviço estava meio que estancado, parado. O senhor desceu e foi ver o que estava acontecendo. O que que o senhor viu? O que que o senhor escutou ali? Enfim, o que o senhor percebeu que estava acontecendo depois que o senhor desceu do caminhão e foi conversar com seus colegas, vereador, enfim, ali? Não, no momento que eu cheguei, que eu dei de cara com o vereador Marion, eu ainda cumprimentei, brincando com ele, que tem que estar fazendo hora extra, porque está pouco o que a gente ganha. E nisso ele começou a filmar. Daí eu fiquei parado, olhando, não sei nada do que está acontecendo. E o senhor sentiu que o vereador estava exaltado? Foi, como é que foi a reação do vereador com os funcionários? Sim, ele nem perguntou o que nós estávamos fazendo, simplesmente que quando eu dei bom dia para ele e brinquei com ele ainda, ele puxou do telefone e começou a filmar. Daí eu fiquei... Mas ele falou alguma coisa com os funcionários? Não, comigo não, e nem vi ele conversando com ninguém. Ele não perguntou nada. Daí o que estava na frente manobrou o caminhão, descarregou, e nisso daí o da patrola, o operador, disse que iam parar. Não, mas vamos continuar o serviço. Tá bem, eu acho que as outras perguntas sobre o seu trabalho, enfim, a sua função, o seu carro, seus cargos, a gente já está bem esclarecido, não tem muito o que perguntar. E só agradecer, então, essa parte que eu não tinha conhecimento, porque falou que quando o senhor chegou, o senhor parou e desceu do caminhão e foi lá ver que tinha um movimento. Então, só isso que eu não... O que estava acontecendo? Por que o serviço parou? E aí, para nós, na ansiedade de voltar e buscar mais? E o senhor não ouviu ele falando nada, só gravando. Só ali... Sim. Ele falava, mas eu não entendi o que ele falava, não fui atrás para
dá tá atenção para ele, porque ele acabou me filmando, eu, que está, ainda me botou nas sociais, eu ali. Aquilo gerou para mim uma gozação. Você se sentiu? Olha, denegriu a minha imagem. Eu, um homem velho, me aposentando, passar por isso, eu fiquei muito sentido. O senhor ficou, se sentiu constrangido? Sim, muito. Pelo fato de ser exposto... Nas redes sociais. No dia de trabalho. É, eu, um homem velho, me aposentando, vou estar fazendo o que está sendo denunciado. E aí, sem mais perguntas, presidente. Obrigado, vereador João Caos. Obrigado, Jorjão. Senhor Croaci, eu, de minha parte, agradeço muito o seu depoimento e a gente percebe a sua franqueza naquilo que está falando. Mas afirmo aqui, em nome desta comissão, que em nenhum momento houve qualquer tipo de suspeita com relação aos funcionários de estarem fazendo algo que estivesse fora da questão daquilo que é a atribuição de vocês. Então, em nenhum momento houve qualquer suspeita de algo ilícito por parte dos senhores funcionários. Né? O que chegou até a Câmara foi por parte do vereador Mário Mortari, que existe uma suspeita de que uma área particular tenha sido preparada por máquinas da prefeitura, feito benfeitorias dentro dessa propriedade e que seria algo irregular, mas estas irregularidades, elas são orientadas, se porventura existirem, elas são ordenadas por quem coordena as equipes, por quem determina os trabalhos. Então, os funcionários, os senhores funcionários que têm um grande valor, né, para o poder público, para a nossa cidade, em momento algum, tem que ter, né, na sua consciência qualquer dúvida com relação a suspeitas sobre o trabalho de vocês. Né? Vocês estão aqui, principalmente o senhor, como os demais colegas seus, estão aqui na condição de esclarecer, inclusive para que a própria imagem dos senhores ela cada vez mais esteja distante de qualquer tipo de ilicitude. Então, é por isso que nós chamamos vocês aqui, para ter essa oportunidade, inclusive, de tornar isso mais claro e mais transparente. Desejo que o senhor continue desempenhando um grande trabalho junto à Prefeitura Municipal de Santa Maria, para o povo da nossa cidade, e que, né, o senhor possa ter a certeza que o seu currículo continua de forma muito, muito limpa, seu currículo de funcionário, que vai levar para a aposentadoria, com certeza, o orgulho de ter prestado serviço para esta cidade. Agradeço muito a sua participação aqui e a sua contribuição, que foi muito importante para nós. A sua franqueza e a sua clareza e sinceridade na sua fala, a gente percebe, e isso é muito importante para essa CPI, a franqueza e a forma verdadeira de se expressar. O senhor não ficou medindo palavras para se expressar. O senhor foi franco na sua fala e esta presidência aqui tem essa sensibilidade de ter percebido isso. Obrigado. Eu que agradeço. Muito obrigado. Que droga. E, a pedido do vereador Jorjão, nós estaremos interrompendo nossa reunião por 5 minutos e, a seguir, estaremos chamando aqui o próximo depoente.